Esse é o som do povo, brother, brother, brother. Aí, ó. As mina pira na indecisão, as mina pira na indecisão. Barrigudo cheio da grana, sarado sem o tostão. As mina pira na indecisão, as mina pira na indecisão. Barrigudo cheio da grana, sarado sem o tostão. O lindo mora de aluguel, o feio mora em mansão. Toma uísque e champanhe, o lindo toma quentão. O feio é empresário, o lindo é peão, um simples funcionário. E o feio que é o patrão. As mina pira na indecisão, as mina pira na indecisão. Barrigudo cheio da grana, sarado sem o tostão. As mina pira na indecisão, as mina pira na indecisão. Barrigudo cheio da grana, sarado sem o tostão. O cara feio tem 1 milhão e o lindo tem nada não. Tá duro e vai de buzu e o feio vai de carrão. O boy lindo só quer ganhar, o feio só quer dar presente. O lindo não estudou e o feio é inteligente. As mina pira na indecisão, mina pira na indecisão. As minas pira na indecisão, Ricardo de Oliveira Produções, 71-9182-9109. Fala com o mestre dos magos. A culpa é de Ricardo Moura e Rafael Moura. Esse é o som do povo, brother. Aham.